Mais um dia aí. Tô gravando esse vídeo na segunda-feira, que eu recebi algumas mensagens. Também ouvi algumas notícias aí no jornal, na rádio, em outros meios de comunicação, que o mar tá em ressaca. O mar tá gigantesco. Tô aqui na praia de Eribá, vamos ver se tá isso tudo mesmo. Olhando aqui, ó, já dá pra ver que tem umas ondas grandes pra caraca, maluco. Arraial do Cabo também tava enorme. Segundo a Marinha aí, as ondas lá em Arraial vão chegar até 3 metros de altura, galera. Muito grande. Praia de Eribá é um cartão postal da cidade. É uma praia que muita gente vem pra cá, uma praia super conhecida. Ó, já vi ali, ó, um alerta de perigo. Bandeira vermelha, galera. O mar tá invadindo mesmo, ó, que tá aqui em cima. Vou olhar no aplicativo, ver se a maré tá alta. Agora são quase 10 horas. É, a maré tá altíssima agora. Vai subir mais ainda. Caraca, galera, realmente dá uma ressaca violenta, hein? O mar tá forte. Vamos tentar percorrer aqui algumas partes aqui da praia de Eribá para nós vermos como que tá. A maré vai lá em cima daqui a pouco. Ainda falta mais um pouco para ela subir mais ainda. Aqui tô no canto direito. Já dá pra ver que ela tá cavando bem ali, ó. A areia. Vamos ver se tem algum surfista aí, algum doido aí na água. Tem surfista que ama ficar nesse mar em ressaca. Muito louco. Aqui no canto direito aqui, geralmente o mar é mais forte. No meio também. E lá no canto esquerdo tem que ser mais calmo, mas parece que toda a extensão aí da Praia de Eribá tá muito forte hoje, ó. Como tá subindo. Enorme. Praia de Eribá, pessoal, fica na parte sul. Por isso que o mar tá grande, né? A parte sul, a maioria das praias aqui são muito fortes. Amanhã eu tenho um passeio. Para quem não sabe, eu sou guia de turismo, né? Tem um passeio amanhã para as piscinas naturais. Se o mar continuar assim, eu não posso levar os meus clientes nas piscinas naturais por conta do perigo, né? Porque a onda entra nessa piscina e pode acabar levando as pessoas. Então, por isso que antes de vocês contratarem qualquer condutor, guia aí na cidade, se vocês forem fazer alguma atividade nas rochas, é sempre bom ver se realmente a pessoa conhece o local, né? Amanhã eu vou ter que cancelar se continuar assim. A previsão de melhora, talvez lá para quarta-feira, melhore um pouquinho. Mas olha o tamanho das ondas. Sempre vem uma série de onda enorme. Até o momento agora tá. Passou aí as ondas enormes. Daqui a pouco vai entrar uma grandona. Toda vez que o mar já começa a ficar mais calmo, é perigo, né? Porque aí a gente já baixa a guarda e do nada já começa a chegar aquela série de quatro, três, quatro ondas. Geralmente a primeira e a segunda da série são enormes. Vou ver se tem alguém no mar. Tô com meu drone aqui. Se tiver alguém surfando, eu vou estar gravando esse doido aí surfando. Mas a princípio, parece que não tem surfista corajoso para entrar no mar de Jeribau, não, porque tá muito grande. É uma praia boa para atividade. A galera vem cedo para caminhar, correr. Tem um pessoal ali atrás jogando futebol, hein? E o mar continua avançando, subindo. Acredito eu que daqui a umas meia hora ele já vai estar batendo aqui. O mar já vai estar batendo aqui em cima. Eu já vi uns vídeos há muitos anos atrás do mar chegando até as casas aqui em cima em Jeribau. De tão grande que tava. Ressaca muito forte. Vou até o meio ali da praia de Eribá, que geralmente ali o mar é mais forte, né? Como eu falei pra vocês. E vamos ver, galera. Ó, se vocês verem bandeira vermelha, não entrem. Até aqui no rasinho é perigoso, né? O mar arrastá-los. Principalmente aí quem não tem força nas pernas, né? Tem dificuldade de mobilidade. Olha só onde que o mar veio, galera. Hoje à noite, ó. Ele avançou até aqui, ó.
Até a marca, ó. A água veio até aqui, ó. Olha que loucura. Mais um pouco sobe aqui. É, agora deu mais uma acalmada. Vamos ver. Do nada chega a onda grande. Essa semana a previsão aí a partir de amanhã, terça-feira, já é sol, hein, galera? Segundo aplicativo aqui que eu uso, parece que é sol. Tem um surfista lá na ponta, ó. Lá atrás. Daqui a pouco eu vou subir o drone lá pra ver se consigo filmá-lo, pra vocês verem de pertinho esse doido. Caraca, a onda tá muito grande, cara. Parece que elas estão maiores lá no canto, lá no canto direito. Lá no canto esquerdo, perdão. Aí vocês ficam perguntando, que é nativo, como que eu sei qual é o canto esquerdo, o canto direito e o canto direito da praia? É só ficar de frente pro mar. Pra minha direita, canto direito, pra minha esquerda, canto esquerdo. Então se vocês forem marcar um ponto de encontro com alguém aí, pra poder saber qual lado, é só ficar de frente pro mar que vocês vão saber. Aqui em Búzios a gente identifica muito isso. Ah, vamos lá no canto esquerdo de Jeribá, canto direito. Aqui também tem os guarda-vidas, ó, sempre em alerta aí, prontidão, pra poder tá resgatando o pessoal. É praticamente proibido, pessoal, entrar no mar, mesmo no raso, assim em ressaca. Da última vez que eu gravei o mar assim, forte, né, o mar tava avançando, toda vez que o pessoal entrava, principalmente estrangeiro, às vezes não tem muito contato com o mar, não tem muita noção, o guarda-vida já apita. Ele tem um apito lá, ele fica apitando para poder as pessoas saírem, né? E é muito perigoso. Eu vi um resgate também. Os guarda-vidas aqui de Jeribá foram lá na praia de Tucuns. Agora uma série de onda aí, ó. Agora tá vindo uma série enorme, hein? Vou mandando aqui, vamos gravando bastante para vocês, ó. Lá no canto esquerdo, que geralmente o mar não é forte, ó, onde tá subindo, galera, ó. Olha lá, avançou mais, ó. Tá falando? O mar tá invadindo legal. Tá vendo, pessoal? Como eu falei, ó, daqui a umas meia hora vai subir mais ainda. Vou passar aqui por cima pra poder não molhar meu tênis. Já tá sujo, né? Molhado, mas... Aí subiu bem aqui, a galera jogando futebol. Daqui a pouco a água vai lá no futebol. Vamos ver se os caras são bons de bola. Vamos ver se vai vir outra série enorme de onda pra vocês verem. Olha como avança. Tá avançando bem. Aí tem uma escolinha de surf aqui em Jeribá. O pessoal tá aprendendo a surfar. Eu acho que em 2 dias já aprende a surfar. 1 ou 2 dias, não sei. Bem legal. Mas eles não levam até o fundo não, fica só aqui, ó, na beiradinha. Aí o doguinho brincando. Brincando, né, a doguzinha. Ah, aquela última onda que nós vimos subindo, ela veio até aqui em cima. A marca dela, galera. Mas a meia horinha. É importante também, se vocês vierem pra praia que tiver uma ressaca assim, nunca deixe suas coisas, seus pertences. É. Ele tá me atacando. Gostou de mim, não? Nunca deixe seus pertences na areia, galera, tá bom? Beleza, irmão? Bom dia. Tô gravando aqui, depois eu volto aí. Depois eu volto aí.
Meu amigo ali, inscrito do canal, tá acompanhando. Depois eu vou ali falar com ele. Então, pessoal, nunca deixe seus pertences no, na areia, porque a onda pode subir, ó, molhar, né? Celular, chave de carro, enfim, tudo que for eletrônico aí, que se vocês perderem dá problema pra vocês, dor de cabeça. Sempre deixa suspenso, né, aí na cadeira de praia, enfim. Aqui, ó, aqui são 5 bandeiras vermelhas, aqui é alerta máximo. Então parece que aqui tem uma correnteza forte, né? Corrente de retorno, toda corrente de retorno tem uma cabeça. E geralmente quando as pessoas se afogam, né, perdem a vida, os guarda-vidas, eles vão entram nessa corrente de retorno e já vão para a cabeça da corrente, né? Que é lá que fica depositado aí tudo que não tiver vida, né? Objetos também. Aqui, 1, 2, 3, 4, 5 bandeiras vermelhas. Eu vou ali falar com um amigo, inscrito do canal. Só pra não perder o raciocínio, pessoal, eu vou terminar de gravar aqui, depois eu vou lá falar com ele. Mas o jeribá hoje tá grande. Ó, eu vou dar uma dica pra vocês, pra quem acompanha o canal há mais tempo, vai falar que tá bem repetitivo, mas é que sempre tem alguém novo na cidade. Pessoal, toda vez que vocês verem as praias da parte sul com ressaca, né, muito forte, muita onda, vocês vão pra parte norte de Búzios. Lá na parte norte, o mar é muito calmo. Se aqui tiver em ressaca, pode ter certeza que lá tá calmo. Quais seriam as partes norte, Guia Nativo? As principais praias: João Fernandinho, João Fernandes, Azeda, Azedinha, Tartaruga, Praia da Armação, Praia dos Ossos. São as principais, né? Manguinhos. Eu vou tentar gravar a parte norte um pouquinho para vocês hoje, para vocês verem como que tá. Uma coisa que acontece também bastante frequência, há muitos anos, a galera achando metais preciosos, né? Tem ali dois rapazes, duas pessoas, não sei se é dois rapazes, eles estão procurando aí objetos valiosos. Cordão, aliança, tudo que tiver de valor, detectorismo, né, de metal, eles estão achando aí. Bem legal, galera. Então, azar de quem perde, sorte de quem ganha. Eu sempre falo também nos vídeos, toda vez que vocês forem entrar no mar, pessoal, aliança, sempre tirem, principalmente se vocês tiverem colocado protetor solar, né? Esses dias eu achei um cordão de prata lindo, novinho, mergulhando, né? Então ali eles estão achando muita coisa. Eu quero comprar também esse detectorismo aí para poder passar tempo, galera. Vai virar um hobby pro Guia Nativo quando não tiver nada para fazer. Vou estar procurando aí metais preciosos, fazer um investimento aí. Tá na casa de R$1.000. Mais ou menos, mas tem pessoas que vivem só disso, né, procurando esses metais. Agora dá pra ver que lá no canto esquerdo, que geralmente o mar é mais calmo, mais fraco, o mar tá mais forte do que os outros lados aqui, ó. Lá tá bem mais revoltado lá no canto esquerdo. Vamos tentar dar um pulinho. Essa praia de Jeribá, se eu não me engano, ela tem uma extensão de 2 km, eu acho que é isso. Vou dar um Google aqui para ver quantos quilômetros a praia de Jeribá tem. É uma praia grande. Aqui, ó. Praia de Jeribá. Jeribá. Extensão. Aí, ressaca aí, galera. Olha as ondas. Ah, tem 2 km, viu? Lembrei, 2 km a praia de Jeribá. Caraca, ali tá muito mais forte do que os outros lados. Canto esquerdo de Jeribá. Grande demais. Aí a galera, ó, procurando aí, ó. E como Jeribá é uma praia que vem muita gente com dinheiro, né? Playboy, praticinha. A galera da alta vem pra Jeribá. Então aqui a tendência de achar coisas preciosas é bem grande, a probabilidade. E tem outras praias também, olha. Olha o mar como avança, galera. A onda veio até aqui agora, ó. Caraca, maluco. Aí, esse muro aqui, se ele não for forte, ó, a água veio até aqui, ó. Tá até molhada. Tá avançando legal, galera. Quando eu for e voltar, certamente na minha volta aí, eu tenho que ficar ligado pra não molhar meu tênis. É, o pessoal tá procurando aí, ó. Vai passar pra lá, pra cá, ó.
Bem legal. Detectorismo. Eu lembro que a gente achava muita moedinha quando era criança. Achava muita moedinha quando. Sem detectorismo. A onda cavava aí o buraco e a gente achava. Agora com a tecnologia aí, ó, a facilidade. Olha lá, achou alguma coisa ali, ó. Beleza? Aí eu uso o fonezinho, né? Que vai dando sinal pra eles. No fone. Galera, eu vou até ali na frente. Aqui o mar tá mais. Aqui o mar tá mais grande, hein? Tá maior. E geralmente que é mais calmo. E para de subir não, ó. A onda vai bater o pico dela, as ondas. Quer ver no aplicativo, ó? Calma aí. Ela vai bater o pico. Calma aí, ó. É, agora são 10h08, ela vai bater o pico dela 11h20. Então daqui a uma hora mais ou menos, ela já vai ter avançado muito mais. Eu uso um aplicativo chamado Marés. É para iPhone, tá? Para Android eu não sei não, mas esse Marés é muito bom. Aqui que o bicho tá pegando, galera. Aqui que o mar tá grande. Ó. Tem um surfista lá no canto esquerdo. Lá que tá bom de onda, hein? Tomara que até quarta-feira e melhore. Essa ressaca é boa pra mim por conta da piscina natural. Né? Ela renova a água da piscina natural. Não é boa durante a ressaca, né? Mas depois a água fica, ó, cristalina, limpinha. Agora a tendência é essa ressaca aí a ter com mais frequência, né? Até o final do ano vai ter bastante ressaca, galera. Vamos até o canto esquerdo lá que tá bem maior agora. Tá muito atípico. Aqui o mar, ó. Se avançar aqui vai molhar meu tênis. Não tem pra onde correr. Caramba. Agora eu tô vulnerável aqui. Na verdade eu vou tentar achar um ponto ali na frente. Beleza, mano? Tentar achar um ponto ali na frente pra ver se eu consigo subir o drone na parte mais alta, pra não molhar meu tênis. Atravessar aqui rápido. Subiu o drone e vou gravar a galera surfando lá na pontinha. Vamos ver se o pessoal é bom de onda mesmo. Vamos lá, galera, quem tá no vídeo aí até agora, até no... Ó, deixa aquele like, pessoal, se inscrevam aí, trazendo primeira mão pra vocês. Ressaca em Jeribau, mar invadindo, legal. Altas ondas. Pra quem é surfista, amanhã de repente vai permanecer assim. Vem que vem, galera. Surfista aí, ó. Aí tem a praia de Jeribá, tem a praia Brava, Tucuns, José Gonçalves, Caravelas. Altas ondas aí, galera, pra vocês surfarem aqui em Búzios hoje. E pra quem quiser mais tranquilidade, vai pro outro lado, pô. Como eu falei, parte norte, pega o mapa aí e pesquisa aí as praias da parte norte. Beleza? Hoje não vai ter quase ninguém aqui, ó, na praia. A água tomou conta legal. Vou subir meu drone ali em cima, galera. Aqui na escadinha. E vamos lá, subir o drone agora. Vou na rapaziada lá surfando.
vocês viram aí como tá o mar lá em Jeribá, né? Parte sul, mar violento, forte demais. Muitas ondas. Agora comprometido, vim aqui na parte norte, aqui na praia de Manguinhos. Tá placa rasa ali, mas essa praia aqui não se chama rasa não, é praia de Manguinhos. Você vê como que tá a diferença, galera. Então, se tiver assim, continuar com ressaca aí, ó, vocês vêm pra cá. Tem uns gringos aí, deve ser chileno aí, ou argentino, não sei. Fazendo foto aí. Então, praia boa aí, ó, Manguinhos, Tartaruga, Azeda. Praia boa. Beleza? Bom dia. Aí, que a maré também tá bem alta, tá vendo? Lá e cá, tudo altão. Hoje tá bom pescar, ó. O seuzinho ali pescando. Tô com a varinha de pesca lá em casa parada, de repente. Pra passar tempo, vou dar uma pescada hoje, galera, ó. Olha a diferença, tá vendo, hein? Mas calminho, calminho. E é isso aí. Vou finalizar aqui, ó. Vou mostrar pra vocês a camisa do Vascão. 1x1 com o Botafogo. É isso. Se inscreva, deixa aquele like e amanhã tem mais vídeos pra vocês. Valeu, galera. Até amanhã. Tchau, tchau. Fui.